Bom dia, pessoal. Bom dia. Pessoal, qual é o tema mesmo do trabalho de hoje de vocês? É, capitanias hereditárias, professor. Obrigado. É, qual é a data de entrega? Vocês podem me lembrar? Bom dia. Professor, o senhor disse que era dia 22, hoje é 18. Não, era só para perguntar, não é para entregar hoje não, era só para mim ficar sabendo, entendeu? Professor, vai usar o livro hoje ou o caderno? Ah, o livro. Pode abrir na página 33. Pessoal, para ficar mais claro, eu queria saber se vocês estão lembrados da aula passada. Será se ficou mais claro falando sobre as capitanias hereditárias? Professor, fiquei com a dúvida. Não sei se os outros ficaram, mas por que tem aquela linha cortando o Brasil no meio? Ah, isso é simples. A Espanha... Menina? Ei, você tá dormindo? Não. É pra eu ver que página. Mas, menina... Oxi. Se quisesse ficar dormindo, tinha ficado em casa mesmo, viu? Vamos, Aba. Abra aí, na página 33, vamos? Muito bem. E respondendo à sua pergunta, aquela linha lá significa o Tratado de Tordesilhas. Foi tipo um combinado. Aquele professor sempre foi cheio das gracinhas, mas eu nunca gostei das conversinhas dele. Ele sempre fazia piada com tudo, e na maioria das vezes, com coisa que não tinha graça nenhuma. Você prefere o quê? Bolo ou pizza? Ah, eu prefiro o bolo. Então é isso. Os europeus vieram pra cá, nos colonizaram, roubaram nossas riquezas, fizeram um monte de linhas imaginárias e a gente acreditou. Somos todos vítimas de um mesmo carrasco e é por isso que eu não vejo graça nenhuma. Falam tudo espanhol. E o Brasil é o único país da América que fala em português. Pero que sim, pero que não. Cabo da Peste não tem lá no Uruguai. Quer no poço? No poço. Já sou paraguaio. Eu vim para matar. Para o quê? Paraguaio. Bom, pessoal, desculpa a brincadeira aí, mas vamos voltar agora para a aula, certo? Está desculpado. Oxi, além de sono, tu ainda é mal-humorada? Você foi a única que não riu, você acha que eu não vi? Eu não tô rindo porque eu não tô vendo graça nenhuma nisso que você tá falando. Eu acho que você não deveria ficar fazendo piadinha com uma coisa que foi tão séria, tá? Oxi, só foi só pra descontrair a aula, minha filha. Tu é professor de história ou é comediante? Eu sou sim, professor de história, certo? E eu estou aqui pra ensinar aqueles que não vivem em cima das mesinhas assim, ó, dormindo, entendeu? Pois eu preferi estar dormindo do que ver você brincando com uma coisa tão séria. Ô, Dandara, vai me desculpar porque eu tô achando que você tá com implicância com o professor. Implicância nada. Você sabe o que significa capitanias hereditárias? Oxe, é claro que eu sei. Eu fiz a pesquisa pra entregar o trabalho amanhã. É, mas o trabalho só pra entregar dia 22. Oxe, eu não posso entregar antes, não? Ô, nerdzinho da peste. Não importa o dia que ele vai entregar. O importante é que todo mundo aqui, tanto vocês quanto o professor, estão equivocados. Equivocado? Tá falando difícil, é? As capitanias hereditárias marcaram um ciclo de muito sofrimento. Se vocês soubessem a metade do que aconteceu, vocês não estariam rindo desse cara. Vocês precisam estudar mais o que é latifúndio, o que é exploração dos negros e o que é a escravidão. Assim vocês conseguiriam entender que essa porcaria de capitanias hereditárias existe até hoje. Ah, nisso aí você tá errada. Eu vi nas pesquisas que isso aí já acabou desde 28 de fevereiro de 1821. Isso é só a história oficial, minha querida. Ah, desculpe, então você conhece os bastidores da história? Não é questão de história real. É que essa porcaria de livro de escola não explica a verdadeira história. Tudo que ia ser é por conta da história da minha família. Ah, é mesmo? Então é que página que está a história da sua família? Infelizmente, a história da minha família não está em livro nenhum. Porque, infelizmente, a porcaria desse livro que todos nós estudamos é uma versão escrita pelos brancos. E tem muita coisa que você não vai ficar sabendo. Oxe, que papo é esse, Dandara? Hoje fazem 3 anos. 3 anos que meu pai morreu. E ele passou a vida dele toda lutando por um pedaço de terra. E você acha que você vai encontrar algum dia isso num livro de história? Ô, Dandara, mas a gente não estuda história contemporânea nesses livros. Pois eu posso apostar contigo, Tamires, que a história do meu pai não vai estar em livro algum daqui a 100 anos. Ô, parou!
quem está dando aula de história aqui sou eu, certo? Se você não está gostando da história que está aqui no livro, você pode recolher suas coisas e ir embora. Hã? Você está me expulsando? Pois tu, porque quem manda aqui sou eu. Dandara, pega até o livro. Isso aqui já não me serve de nada. Capitanias hereditárias. Página 34. Professor, quer que eu pegue o livro? É, pois pegue. Por favor. Você tá com o celular desligado? Tá com a bateria fraca, daí eu coloquei ele no avião. Sua mãe tá ligando pra mim. Oi, mãe. Por quê? Na casa da avó? Mas por quê? Tá bom, quando eu sair da escola, eu vou pra casa e tomo banho, almoço e vou. Tá bom, mãe, às 3 horas eu já vou estar lá. Tchau. Você é um babaca mesmo. Babaca, velho. Mas foi muito legal você apontando assim o dedo na cara dele. Gostei. Ei, você acha que não tá errada, não? Não tá triste eu ficar falando uma coisa dessas? O que foi, mãe? O que você me trouxe na casa da avó hoje? Minha filha, você sabe que dia é hoje? Claro que sei. Como que eu vou esquecer dessa tragédia? Desde que abri o olho, não consigo esquecer aquele dia desgraçado. Pois é. Hoje faz 3 anos. Já sei. Hoje é o dia daquele ritual, né? Não fale nesse tom, minha filha. Hoje é um dia muito importante para nossa família e para nossos ancestrais. É, eu sei. Mas eu não sei nada desse ritual. Você pode me explicar? Minha filha, você sabe muito bem que o que separa o nosso povo desses fazendeiros é a cerca. É, eu sei. E é para isso que esse ritual existe. Que é para quando você chegar de frente àqueles ossos, você saber que cada osso daquele significa cada um negro e negra que lutou, lutou por um pedaço de terra e lutou para que nós tivermos dignidade. E você pode ter certeza que aquele tiro não calou seu pai. Eu acho que eu entendi. Mas por que uma cerca? Minha filha, a gente tem um sonho. Que um dia aquela cerca seja vista pelos filhos de fazendeiro como algo de luta de nosso povo. Aquela cerca é diferente. O nosso sonho é de liberdade. E que nunca tenha que existir do lado de lá e o lado de cá. O nosso sonho é que um dia um filho de fazendeiro desses consiga olhar para essa cerca de ossos e perceber que ali tem o sangue e o suor de muita gente negra. É só isso, minha filha. Agora você sabe o que fazer, minha filha. Thank you.
se deve ser do meu avô.